Gente, já estava gravando, foi? Meu Deus, não entendi. Não entendi, né, gente? Ó, gente, aqui, ó. Ó. Aqui. Coentinho, salsa. E o coentão. Coentão é esse, gente, ó. Esse é o quentão. Vou lhe bem mostrar, ó. Botar tudo aqui. E vou fazer um cebolado só. Ó. Entendeu? Aqui, pimentão. Ó, gente, até o coração do pimentão bota, ó. Não tô nem aí, ó. Pra quem você que não bota. Se quiser falar, faz. Dona, gente, não perde nada. Tô aí. Tô nem aí. Ó, que ele aqui, ó. Coração do pimentão. Gente, já tiraram os caroços lavadinhos. Tô nem aí, gente, ó. Bota de boa. Tudo é o dinheiro, né, não, gente, da gente. Isso é besteira. Isso é o pimentão. Né? A muqueca não vai cortar muito miudinho, não. Entendeu, gente? É um tomatinho. Ele é pequeno. Já o que é pequeno não usa, não? Usa sim. Tem tanta coisa pequena, né, gente? Que a gente aproveita e bem recicla, bem reciclado, né, não? Nada perto. A faca não corta, não corta nem a cara, não vou nem dizer de que é. Eu me livro. É eu pra dizer, né? Mas é fácil não, hein? Ai, já, por causa aqui no chão. Tá sendo criado aqui. Fazer aqui nessa panela que é mais funda esse aqui. Ó. Aqui já dá ver que eu falei, o maxixe com mais com um negócio de quiabo, bota ele duro. Aqui, ó. Gente, vou botar o dendê aqui, ó. Eu não boto leite de coco em nada agora, entendeu? Nada. Também não quero nada oleoso. A
Olha o que é que eu vou fazer, ó. Sal bem pouco. Aqui. Desculpa, gente, ó. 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 Aqui vocês viram que é um cortado. O peixe agora, eu vou botar o dendê. Pronto. Aí tem outra coisa que eu vou fazer aqui pra vocês, viu? Olha meu almoço hoje como é, ó. Ó, aqui ó, leite do coco, aqui ó. Agora aqui, vou cozinhar esses temperos para botar ele dentro, ó, para fazer aquele pirão gostoso. Aqui agora é o arroz, que já tava o óleo ali já no fogo, eu peguei para esfregar o arroz dentro, tá lavado. Eu vou ter o alho vai refogando. Hoje eu mexi com a colher de pau, né? Que diz vocês que eu faço muito barulho. Dona Nil faz um barulho danado. Vou mostrar que eu vou fazer barulho aqui na cozinha, tá bom? Botar um pouquinho de sal aqui no cortadinho. Ah, cortado já botei. Botar um pouquinho aqui no arroz. Não vou botar aqui porque eu cozinhei com... Agora, gente, vou deixar ali cozinhar primeiro, viu? O tempero vai poder jogar dentro. Gente, meu fogo tá tão baixinho. Você sabe que é o fogo baixo?
Tem uma boca aqui que ela é, tá alta do meio, mas só fumaça tudo. Pai, viu? Minha língua toda desastradinha. Gente, vou fazer o arroz na panelinha pequena porque arroz tá de milhões. É R$ 7, R$ 8. Aquele mais inferior que você vai comprar de 5, 6, né? Então, não é nem por isso. Queria ter macarrão pronto. Fiz ontem bastante macarrão, sobrou, sabe onde eu botei? Ó, na geladeira. Não perder nada, não. Aqui é o peixe, ó. Como é que eu faço? Olha bem aí, ó. Depois eu boto o leite do coco. Aqui já dá pra botar já. O leite do coco é esse aqui, gente, ó. Caldo grosso. Ó. Olha bem a cor desse leite aí, ó. Ó. Vocês conhecem aí, vocês que entendem. Entendeu? No caso, o peixe, vou deixar ferver mais. Eu vou. Aqui vou botar o limão, o balão. É o balão, né? Gente, eu boto a mão na frente para não cair caroço. O arroz, desculpa, vou pegar um pouquinho de água aqui rápido. Gente, não fiquei nem um segundo. Mas quem quiser falar de Dona Nil, que sai toda hora, pode falar, né? Que sai mesmo, né, gente? É assim mesmo, né? Mas o importante que eu saio, deixo vocês tomando conta aqui da minha panela. Feijãozinha tá cozida, ó. Feijão que não tem carne dentro pra comer com peixe, cortado, essas coisas, né? Gosto de mexer com essa boca, mas vai ser o jeito. Você quer, gente, que eu faço isso? Para o carne ficar grosso, você já batendo assim, ó. Não tampa a panela toda, que se tampar o carne fica ralo. Agora botar um pouquinho de arroz aqui nesse arroz, pronto. Já, e aí ele já dá para cozinhar. Aqui. Pronto. Aqui é o temperinhozinho da Nilzinhazinha. Deixar ele refogar mais ele. Mas aqui já dá pra ir botando. Pronto. Não bota o pé do leite todo. Os pés velhos não botam. Não tem pressão, né, gente? A gente tem tanto coco. Aqui, pronto. Cheira aí. Cozinha aí. Cozinha. Gente, importante a gente fazer as coisas da gente com amor. Tem jeito uma mulher me falando e diz que quando eu tô comendo, diz que ela fica abrindo a boca, ela fica saboreando, perguntando o que é que eu faço no meu peixe. Eu digo, gente, eu não faço nada de demais, não. É a mesma coisa que vocês fazem, é de vocês aí. Não, dona Nil.
Mas a gente conhece, ainda ela fala com a graça. Quando você é a pessoa como com a boca boa, aquela boca gostosa, eu digo, ai, meu pai. Não tem segredo nenhum. O segredo é isso aqui, ó. Você botar o leitinho no coco, ajeitando, mexendo, dando a viradinha de baixo pra cima, sacudindo, pra poder o leite do coco não desandar, não ficar aquele leite separado do bebê e separado, né? É o segredo isso aqui, ó. Ó. Ó, como ele já tá aí, nem começou a ferver agora, ó. Caldo grosso. Não tem segredo nenhum. Entendeu? E pronto. Aí aqui não tem nada a ver, né? Posso cozinhar muito aqui mais. É, aqui é o tempero. Fazer o que aqui? Fazer disso aqui. Bota. Não vou botar muito. Ó. Não gosto de nada exagerado, porque tem muito efeito ali, né? Botar só para dar um toquezinho. Pimentinha madura. Pronto. Não vai ter segredo nenhum. Aí, o que é que eu faço aqui, ó? Ó. Ai, não nem fez com isso aqui. Aqui tá gostoso demais, ó. Sabor da pimenta. Pronto. Vou fazer isso aqui. Aqui. Eu boto um pouquinho aqui nesse cortado pra dar um toquezinho. Bem pouco, eu não vou comer uma comida dessa gostosa. Vou perder porque eu tenho que botar muita pimenta. Ali eu vou botar uma pimenta, mas a pimonha já tá feita ali. Entendeu? Pronto. Não tem segredo nenhum. Pronto. Agora. Olha o leite daqui como tá, ó. Ó o caldo. Nem caldo tem mais aqui, ó. Ó. Aí, ó. Agora aqui vou botar o quê? Esse aqui é um rubá, ó. Dois rubá. Olha aí, ó. Tá vendo? É até grande. Vou fazer o quê aqui agora? Agora. Então, ali, vou fazer o quê? O leite do coco grosso. Olha aí, ó. Ó. Vendo? Pronto, acabou. Aí eu faço isso aqui, ó, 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 aí misturo, ó, com dendê, bem misturado, é o segredo, fica o caldo grosso, grosso, pronto. Hoje não vou querer comida oleosa. Esse tempero aqui, ele já tá cozido. Não vou fazer muito também para não desperdiçar, né? Porque eu não gosto do desperdício. Vou ver aqui como é que tá. Bati aqui no leite do coco. Olha. Ai, que delícia. Vocês viram lá o que foi que, né? Gente, é gostoso demais, ó. Aqui eu tava aqui dentro do tempero. Não tem segredo nenhum, o tempero já tá cozido. Eu fiz questão de deixar esse vídeo, vai ficar grande um pouco. Mas se eu ficar toda hora desligando, fazendo um vídeo em cima do outro, às vezes vai botar bem, nem bota todo, né? Outro que fica do meu vídeo, né? Aí, ó. Vou preferir ficar esse vídeo grande, vocês assistem até o final, porque se vocês assistirem até o final, é bom pra vocês. Sal, não vou botar aqui, porque eu usei o impingente, ó. Ó. Gente, como até tudo. Vou tirar da frente.
Gente, eu vou botar um pouquinho de leite e vou bater mais um pouquinho, porque meu neto não é muito chegado a essas coisas não, entendeu? Mas ele... Vou virar vocês aqui pro lado de cá. Ele não é muito chegado a essas coisas não, mas tem desse... É o único que eu quero? Eu quero. Aí sempre fica. Bateu um pouquinho. Pronto. Que eu sei que vai ficar gostoso mesmo. Ó. Gente, eu não tô nem que vocês vão falar. Algum, né? Era pra não ter virado o botão aqui. Sabe o que é que eu vou botar aqui? Eu falo, se você não quiser... Não quiser botar um pouquinho de farinha, fazer tipo purê, não bote. Resolve seu problema. Né? Fazer o purê. Aquele não é o purê. Ele aqui, ó. Fica como escaldado. Como ele vai ficar como escaldado, agora aqui é que eu vou botar o leite grosso. Tá vendo? Aqui, ó. Como eu quero ele bem cozidinho, que eu gosto ele bem cozido, aí eu vou botar aqui, ó, o pinguinho na farinha, ó, pra vocês me dizerem se é muito. Mas eu vou fazer disso, ó. Nem vou medir. Nem vou medir com aquela colher que eu tinha ali, ó. Bota só isso aqui, ó. Pronto. Aí, ó. Aí, ó. Entendendo? Só isso aqui dentro. Mas se você não quiser botar, você não bota. E aqui ajuda ele, ele cozinha mais e ajuda. Eu quero ele duro. Durinho assim, tipo. Pronto, já deu de leite. Deixar esse pezinho aqui também. Não vou botar o pé não. Quem tô virando assim é porque não tem mais, entendeu? O dendê acabou, ó. Aí tô espremendo aqui, ó. É por isso, mas assim, dona Nil tá comendo muito oleoso, não. Porque o dendê acabou, tá vendo aí, ó. Eu tava escorrendo. Aqui tem um aqui, ó. Eu esgarrafei aqui um pra Kátia. A baianinha e um pra Elisiane. Aí a Elisiane foi, esqueceu. Ela já tinha levado também um pouquinho já, né? Aí também não fez muito questão de levar isso aí. Mas depois eu levo. Porque não tinha garrafa, né? Aí botei. Entendeu? E no dia que Kátia veio, esqueci de mandar levar. De hoje que tá aí. Eu não disse, olha, gente, se você não tivesse quieto, como é? Ocupado, você levava o de tinha de Kátia. Senão depois leva. E aí ficou aí. Yeah.
panqueca tá aqui. Ai, gente. Será, gente, que esse peixe ainda tá salgado? Eu espero que não. Tá aqui. Oi, gente, ó. Olha aí, ó. Ó o caldo, ó. Tá vendo? Ó. O que dá pra vocês verem, gente? Ó. Dá. Bom de sal, ficar salgado não. Aqui. Tá bom. Quase não tem sal, mas com peixe, né? Tem, não tá o sargado, mas tem sal, eu... Peixe. Um pouquinho aqui, que eu tenho um pouco ali, depois eu acabo de completar. Pronto, daqui tá pronto, peixe que tem que ter mais, entendeu? Ô, gente, olha, gente, se vocês quiserem comer uma comidinha diferente aí, um dia de sábado, um dia de domingo, vocês façam isso, gente. O empino só presta só pra gente comer ele. O café não cozinhar os pedaços para comer, não. Ele serve de todo jeito que você inventar. Do jeito que você inventar, corta os pedacinhos, faz a moqueca. Uma hora eu vou fazer para vocês. Eu não sei que depois... Eu acho que eu fiz um vídeo aí, se você, que tá no meu canal, quiser ver. Um tempo atrás aí. Vocês vão olhar bem embaixo, vocês vão achar. Eu já fiz já. A moqueca do aipim é uma delícia. Viu? Faz a moquequinha que é ó, beleza. O empim serve também para você fazer o purê, né? Que eu fiz essa semana comigo. E serve para fazer o pirão aqui, ó. Aqui é o pirão do empim. Eu chamo pirão, gente, porque de qualquer maneira aqui... Que o purê que leva logo só, leva só o leite de gado. Quando não tem os meninos, não tem nada a ver. E a manteiga. É a diferença. E quando é que botar um alhozinho, quando eu torrei um alhozinho, botei lá no purê. Um dente só. Aqui é a diferença que eu falo pirão, que aqui ele entra o tempero mesmo, caseiro. Não é tempero que bota em carne não, né? É o coentro, a salsa. Aí eu boto pimentão, essas coisas. Aí já chamo pirão. Aí eu venho ficar engrossar mais um pouquinho. Vocês veem que o empim já, ele já é cozido. Você vai bater já com leite. Aí ele fica meio mole um pouco. Aí eu boto só uma colherzinha que vocês viram lá. Fiz questão... E botar, eu disse, não, mas eu acho que ela botou mais. Não, não botei mais. Agora só que ele vai ficar bem bastante por aqui quando ele se aqui. Vai ficar uma delícia. Aí se a pessoa quiser botar duas colherzinhas de farinha, vai do seu critério lá, né? Você que vai comer, você faz o que você quiser. Porque eu faço do meu jeito, né? Eu que vou comer, né?
Chamo vocês, vocês nunca vêm comer comigo. Fereço, levanta do sofá, senta de novo. Vem com quem quer pegar o prato, recolhe, então eu como. Mas se vocês quiserem fazer como eu tô falando, vocês fazem. Tá bom? Olha, ele já tá bem tolho, ó, bem molinho já. Esse peixe aqui. Eu vou botar aqui um pouco ele. Mas, gente, esse peixe tá cozido, porque ele... Mas é porque eu gosto de fazer assim. Sabe por quê? Um pouco tá mais alto. Como eu tô falando pra vocês, e o bacalhau, ele ferveu bastante. Vocês viram que eu tirei do fogo e de soltar o sal. E não tem sal. Gente, agora a mesa de Dona Lina tá aí, a pia também. Deixem desejar. Vou botar esse retalho aqui dentro, tampar. Vou mostrar pra vocês, ó, gente, o que é a gente fazer comida, ó. É bom, é gostoso, é saboroso, é, mas ó o regaço, tá vendo? Ó. Gente, a gente que faz as coisas, mela mesmo. Olha lá como tá, ó. Casca de tempero, limão. O feijão que eu catei lá, lavei, ainda tá lá pra guardar. Eu tenho vergonha de mostrar, não. Não é pra ver meu dia a dia. Então tá bom aí, ó. Pergunta, Dona Nilson, a senhora forrou a cama hoje? Não sei não, gente. Eu sou esquecida, não sei que eu forrei, não sei que eu nem forrei. Porque na hora que eu levantei de lá, que vim aqui, que escovei meu dente... E eu não me lembro que eu estive lá no quarto. Eu sei que eu passei a vassoura pelo maior, certo meio, pro alto. Não sei. E agora eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou desligar esse peixe. Ele tá cozido. Aí, ó. Vou botar vocês dentro da moqueca aí, ó. Ó, ela tá... Tá assim, ó. Baixinho, mas dá pra vocês verem, ó. Desliguei, mas ela tá... Ó, olha aqui. Olha aqui. Aqui é o cortadinho. Aqui é um prato de abóbora que eu botei bem fininho. E essa abóbora é boa. E olha aqui. Aqui é o arroz. Olha. Pronto, meu lanche já tá feito, meu almoço. Vou mostrar de novo, né? Que a vez que vocês... Tem uns curiosos, olha, vê logo. Mas tem uns que não dá pra ver direito, olha. Ó. Olha. Olha. E olha. Simples, mas tá uma delícia. Tenho certeza. E aí, vocês não querem contratar Dona Nil ir pra fazer gororoba, não, porque Dona Nil na gororoba tá com ele. Agora tem uma coisa, tô esquecendo, não tô esquecendo, o prato aqui tá limpo, mas vou lavar. O feijão, eu tenho fogo já temperado. Oi, gente, que delícia. Olha pra esse feijão meu, gente, eu gosto assim, ó. Tá vendo? Ó. Olha. Cozinheiro, pra ver doer, vou meter uma colherzinha aqui, gente, ele não precisa mais nada, ó, mais nada, ó, eu gosto assim, eu nem sei que eu vou comer feijão, gente, tá uma delícia. Agora, se eu for fazer a comida lá em sua casa, vou só fazer, porque tem gente que é assim, ó. Aí se entrar na cozinha, Dona Nil tá. É, pra saber que o tempero tá bom, não. Se quiser maldar lá, malda. E se quiser dizer, rapaz, Dona Nil, toda que tá querendo, Dona Nil tá. Porque vem de supetão, né? Vem mastigando, porque a boca tá cheia, mas não, só um pouquinho. Pra saber o sabor. Tá bom? Vou comer igual uma loba. Uma comida dessa não tem pra
Eu, vai, Danilo, tampa sua panela, viu? Fique dando o vidro lá e a panela tá aqui por conta. Não sei se eu estampei agora, né? Pronto. Eu vou botar pra todo mundo pra olhar. Tô nem aí, ó. Às vezes alguém não viu direitinho. Ó. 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 Dona Nil gosta. Dona Nil gosta. Dona Nil gosta. Feijão não, pra vocês verem direitinho. Compartilhe, comenta, se inscreve no meu canal, gente, pra gente chegar lá. Beijo. Ó, o beijo da Nil, como é? Gente, é pra todos vocês aí. Vocês me desculpem, eu não converso com vocês, gente, porque eu não sei fazer lá, me live, mas meu coração. Ô, meu Deus, quem já tá aqui? Ousadinho aqui, ó. Ó, gente, ó. Ô, me traz de dengue, ó. Ô, gente, olha. Olha como ele fica, tá vendo, gente, ó? Olha, gente, ó. Gente, o que eu acho engraçado dele é que ele é miudinho, gente. Eu nunca vi cachorro da idade dele, que já é pai, desse tamanho. Gente, eu acho que ele não... Fica em pé. Fica em pé. Então... Gente, eu acho que ele pesa... Se ele... O tamanho dele, eu acho que se for meio metro de comprimento. Acho que não tem mais, não, de meio metro, não tem, não. Pode um meio metro, né, que com o rabo dele, que ele tem um rabinho assim, né, pode ser, mas, ó, um meio metro, ele dá com o rabo, dá. Gente, com isso é uma coisa. Eu vou limpar a cozinha agora. Tampar aqui. Pronto, só tá ali o arroz. Tchau, beijo, que Deus abençoe a todos, gente. Ó, gente, essa comida minha simples aí, muito acha que é simples, mas pra mim é uma grande comida. Quantos ovos tá aí atrás de um ovo, não tá achando, né, gente? Eu espero que não falta na mesa de ninguém, eu falo de coração, Senhor. E se alguém tiver esperando, tiver sem solução, Deus vai dar uma solução. Nem que saia um vizinho bom, chega lá e diz aqui, ó. Eu vizinho bom, gente, vale tudo, né? Já morei gostar de vizinho bom, viu? E eu até hoje eu moro. Eu tenho sorte com essas coisas. Deus abençoe.